rabisco inicial, né? Então eu faço isso para saber as proporções, para saber mais ou menos o que ele vai ter. Aqui ele tem um, meio que uma barbinha, né? Os espetinhos. Essas pecinhas é a mesma coisa, né? Eu acabei jogando alguns filtros para dar um volume um pouquinho maior, né? Como vocês podem ver. Aqui, ó, sem querer começar a detalhar ainda o ombro e o braço, mas já detalhando, eu vou fazer isso. Vou deixar em vermelho aqui só para vocês verem o que, que eu tô fazendo. Ok, à medida que você vai selecionando, ó, ah, vou selecionar aqui, ele vai inflando, tá vendo? Ó, você pode fazer um personagem gigantesco agora, né? Tá vendo? Ó, vou inflar a asa aqui também. Vou inflar o tríceps, vou inflar esse tríceps daqui também, né? Do nosso mapeamento aqui, e vou dar o scale, botão direito, tá? Scale aqui. Por quê? Porque agora eu vou ter um tamanho maior para ele poder abrir. Então quando eu clicar em Start Pelt, ó, vai ficar grandão. Quando eu dar o Start Relax, opa, dou o Ctrl Z, clica aqui fora, porque não é naqueles vértices que eu quero dar o Start Relax. Vamos ver. Pode parar. Tá vendo que aqui não tá mais dando aquele problema? Então essa é a dica que eu dou pra vocês. Que eu vou mostrar pra vocês aqui em cima como a gente consegue corrigir facilmente, por exemplo, aqui essa região. Vamos entrar lá no Wrap, deixa o pininho ligado, né? Aliás, você vai ter que desligar aqui a lanterninha e achar onde tá o problema. O problema tava aqui, nesses dois. Vou pegar só esse amiguinho daqui. Agora liga o Symmetry e o Turbosmooth. Por que que isso acontece? Porque o Turbosmooth, aqui no caso, se eu... É isso aí, pessoal. Agora eu vou fazer a parte aqui do pescoço. Então, tô achando essas bolinhas aqui muito fracas. Eu vou utilizar o contrast, aumentar aqui o tamanho e a potência, ó. E vou deixar as bolinhas bem acentuadas, tá vendo? E depois eu vou poder estar mudando tudo isso. Eu preciso pegar esse daqui também. Eu acho que fica bem legal. Vamos fazer com esse? Vou deixar essa cor mesmo. Eu posso mover isso aqui para baixo, por exemplo, lá embaixo das pedrinhas. E aí eu faço aqui, ó, tá vendo? Porque eu preciso de bastante detalhe para valorizar esse personagem, como eu acabei de mostrar há pouco tempo para vocês. Lá no... deixa eu mostrar aqui. Deixa eu ver. Esse aqui é o outro SS de outro ângulo, né? Esse aqui é o render de outra parte do personagem. Vou fechar aqui. Aqui. Ok, esse é o outro occlusion. Beleza, deixa eu abrir a textura do... Bom, feito isso, pessoal, vamos criar alguns bônus auxiliares. Lembrando que eu posso depois deletar e recriar esses bônus, porque a gente vai fazer meio que uma... tentar imaginar os ossos por dentro da face aqui também. Por exemplo, estou com o ribcage selecionado, a qualquer momento eu posso vir aqui, por exemplo, criar uma leg. Uma leg seria uma perna, tá? Ó. Funciona direitinho, como se fosse uma perna, ele vai lá, age direitinho. Olha lá, tranquilamente aqui no personagem. Vamos ver aqui, paste. Paste. Vou diminuir um pouquinho esse. Por aqui, né? Posso fazer mesmo uma animação semelhante ao do Totem rápido? Coloco aqui. Na vista left. Vamos ver, vou dobrar o braço. Olha lá, tá inflando o músculo também, então tá funcionando. Agora aqui no Run Cycle é um pouquinho mais chatinho, né? Porque a gente tem que fazer ele correndo. E aí a gente tem que acelerar os movimentos dos passos, trabalhar o Limp Face. Aqui, ó, o braço dele pode estar um pouco mais próximo ao corpo. Eu vou dar um Rotate. Pouca coisa. Mas só que na hora que ele sobe, o braço desce um pouco. Rotaciono, né, na verdade. Vou rotacionar um pouquinho a mão, só pra ficar um pouquinho diferente. Olha lá. Ele junta. É a mesma coisa aqui, vamos ver. Nessa região, tá? Então eu vou dar um exemplo. Por exemplo, vamos supor que eu fiz isso aqui. Vou dar um Ctrl-C, tá? Vamos dizer que, poxa, eu encontrei a minha cena, né? Você sempre não esquece de colocar, por exemplo, a resolução. Se eu for trabalhar em HDTV, né? Eu coloco lá 1280x720, que já tá bom. Shift F, pronto. Aí, pra eu definir certinho aonde vai estar a minha cena. Então aqui eu vou deixar. Eu acabei dando cores para os ossos. Se você dá dois cliques aqui, você pega todos os ossos.
você tem lá no Motion, olha só um deles, você tem aqui a corzinha, tá? Você pode trocar essa corzinha, que é uma forma de você organizar. Ah, esse é o dragão vermelho, esse é o dragão, sei lá, o dragão azul aqui. Fica mais bonitinho aqui na nossa viewport, a gente acaba olhando isso aqui melhor. Vamos ir para os 60, que seria a pose deles, né? Muito bem, pessoal, uma vez finalizado aqui o cálculo, né, vocês estão vendo que tá funcionando, tá um pouco lento, bem lento, mas deu para ver que ele fez todinho o cálculo ali da animação das partículas, até mesmo aqui quando ele encosta a asa na água. Então, ok, ok. Ela vai ficar aqui por cima, você já tá vendo o pé dele ali por baixo, ó, por causa de todo aquele tratamento que a gente fez lá no 3D Max, né? Aqui funciona da mesma maneira, muitas vezes eu costumo fazer isso aqui, ó, pega esses dois, botão direito, copy, seguro o control, né, pra pegar o de baixo, venho nesse aqui, botão direito, paste, ele já copia lá pra cima. Lógico que aqui eu vou querer resultados diferenciados, tinha os valores bem altos aqui, máximo dev eu vou deixar em 5 mesmo, mas olha a diferença desse render para esse novo render aqui que eu vou mostrar pra vocês. O fogo ele fica bem mais forte, bem mais denso, parece que cria umas fumacinhas aqui em volta dele, vocês conseguem enxergar aqui, ó. Deixa eu só entrar em C, veja que eu tenho ali o fogo aparecendo no nosso viewport. Vamos só observar a quantidade de quadradinhos que eu usei, alto, ou quantidade grande também, para ter uma qualidade boa, né? Deixa eu desligar o Fire aqui, a linha dele até o momento puro, ó, aqui já vai estar legal. Vamos ver onde ele vai terminar? Vai terminar aqui, vai ficar legal. Eu só preciso recortar esse fundo, correto? Porque eles estão na mesma distância, né, pessoal? E olha como esse plano aqui já consertou, né? Que era a minha coordenada. Ó, está perfeita. Então era isso que a gente tinha que fazer. Se vocês quiserem abrir, pode exportar isso, né? Eu já tenho um que eu tinha feito antes também, que é o teste aula 4. Esse que eu acabei de fazer foi o teste aula 3. Olha essa sujeira aqui de preto, tá vendo? Isso aqui, vamos dizer, é occlusion, tá? Essas sujeirinhas aqui, vou gritar, olha lá, olha embaixo do meu personagem agora também. A mesma situação desse de cima. Vou pegar esse daqui mesmo, posso fechar, já tá selecionado, tá vendo? E agora aqui eu aplico o que tá selecionado, já foi pra cá. Ele vai tocar onde? Ele precisa sair de algum lugar, ou senão ele vai fechar a janelinha. E agora sim, botão direito, play from here.